isso. Agora a gente fala de um assunto que interessa quem vive na cidade e no campo. É sobre as diferenças entre aposentadorias urbana e rural. O que fazer para dar entrada nos procedimentos? Quais os pontos positivos e negativos? Veja na reportagem. As regras depois da reforma da Previdência de 2019 das aposentadorias rural e urbana tiveram alterações em alguns pontos para quem deseja ter acesso ao benefício. Agora, com a reforma da Previdência, a aposentadoria por tempo de contribuição e a aposentadoria por idade e a aposentadoria por pontos, elas vão ser as três unificadas na aposentadoria programável. Essa aposentadoria programável vai ser para quem começou a contribuir após 2019, que foi quando teve a reforma da Previdência. E o homem vai precisar de 65 anos de idade para aposentar e 20 anos de contribuição. A mulher, 62 anos de idade e 15 anos de contribuição para a aposentadoria programável. O detalhe de cada aposentadoria do INSS exige o respeito a regras específicas. O trabalhador autônomo, na hora de pagar o carnê, às vezes ele não paga com o código correto ou não paga com o valor correto e dá problema. Atualmente, o INSS não aceita mais recolhimentos abaixo do salário mínimo, então se a pessoa fez um recolhimento abaixo do salário mínimo, é a mesma coisa que não tiver pago o INSS, mesmo quem está de carteira assinada. Então, tem que fazer uma complementação da contribuição. Então, se chega lá sem essa complementação, o benefício é negado. Então, todos esses detalhes têm que ser vistos previamente, né, antes de entrar com o pedido de benefício. A busca pela informação e a orientação profissional para pendurar as chuteiras foi uma das necessidades do seu Roberto. Ele também solicitou benefício devido a um acidente de trabalho e recebeu uma boa notícia. Para conseguir um auxílio, né, temporário em razão do acidente de trabalho que o senhor teve, né, o INSS negou o benefício, nós entramos na justiça. E o juiz concedeu o benefício para o senhor, deu tudo certo e agora já é o dia do pagamento, o senhor já pode receber o benefício. Então, tá bom. Maravilha. O ideal é que todo trabalhador, mesmo que não tenha idade suficiente para se aposentar ou tempo de serviço comprovado, procure um especialista para poder tirar dúvidas e saber como está a situação no INSS. Para se aposentar, são 180 meses de contribuição, né? O equivalente à carência para esse benefício. Mas, na verdade, são 180 meses de atividade rural. Ele não vai falar em tempo de contribuição. O segurado especial não contribui efetivamente. Até temos uma contribuição estabelecida para ele, né? Mas é sobre a venda, sobre o que ele vende, o excedente. O nosso rural da nossa região aqui, ele não é um rural que tem esse costume de vender sua produção de forma ali... formalmente, né? É muito na informalidade, ele vende de porta em porta, ele vende para o vizinho, ele troca, ele vende numa feirinha ali bem irregular. Então, fica prejudicada essa contribuição efetiva. Não é que o segurado não vá contribuir. Existe uma contribuição que tem que incidir sobre a sua produção, mas nem sempre ela vai existir, porque só vai existir em caso em que ele venda aquilo de modo formal. A orientação do processo de recolhimento de documentação para o trabalhador rural, desde a reforma, sofreu poucas mudanças. No que concerne ao segurado especial, as mudanças não foram tão bruscas, né? Nós tivemos uma frente ali junto aos parlamentares, junto ao Congresso, muito forte para manter a Previdência Rural como estava. Então, nós não tivemos alteração na idade, né? Continua a idade de 60 anos para os homens e 55 para as mulheres, e o tempo de contribuição continua sendo comprovado através da atividade rural. O segurado especial vai precisar comprovar ali 15 anos de efetivo exercício de atividade rural, mais a idade, 60 para homens e 55 para mulher. Em que pese os urbanos tenham tido assim, mudanças muito radicais e significativas, para o rural, a Previdência Rural manteve-se nesse mesmo contexto. Com a reforma da Previdência, a aposentadoria por idade foi direcionada à mulher. Antes era de 60 anos de idade, agora, para a mulher conseguir dar entrada, é de 62 anos. Já no caso dos homens, a idade a ser alcançada permanece a mesma, 65 anos. A única diferença é que agora eles vão precisar completar 20 anos de contribuição. O ideal é a pessoa que, mesmo que não tenha completado a idade ou o tempo de contribuição, ela já procure um especialista para estar fazendo planejamento previdenciário. Com esse planejamento, a pessoa vai saber a data correta que ela vai aposentar e também vai saber se tem alguma pendência no INSS, porque, infelizmente, a gente chega, às vezes, no INSS
o patrão não fez o recolhimento, ou tem algum problema de atualização cadastral, ou um código de recolhimento não foi feito da forma correta. Então, é importante ela estar regularizando essas pendências junto com o INSS para, na hora de aposentar, a aposentadoria sair com maior rapidez.